Essa televisão foi roubada no Tor Quatro Neto hoje, né? Não, irmã Dulce. Onde foi o local ali? Perto da irmã Dulce ali. Foi que hora que entrou lá na residência? Assim que os homens foram lá, nós tínhamos acabado de chegar da cena já. Levar tu e ele aqui? Não. Tu é homicida? Eu fiz um latrocínio de menor. Quantos anos tu tem hoje? Eu já fiz 18 agora em agosto. Como é teu nome completo? Samuel Rodrigues Leite de Souza. Aí foi lá na Vila Irmã Dulce? Foi. Próximo ali, da Vila Irmã Dulce. Hã? Próximo da Vila Irmã Dulce. E você estava com essa televisão. O que levou uma lá da casa? O que foi lá? Só televisão, sardinha, joteria. Joteria aqui, ó. E R$200. E eu peço o 17, sabe dessa ocorrência aí, ó. Eu tô colocando aí pra vocês ficarem em QAP. Esse aqui, junto com esse outro aqui. Como é teu nome? Carlos André. Carlos André, mora onde, Carlos André? André. O que é a tua participação aí? É porque eu tava com o celular e aí no caso eles... Mas tu já tem passagem pela polícia? Nunca foi preso? Nunca foi preso? Qual a tua bronca, me fala? Qual foi tua bronca lá na central? Preso com a ré. Ré, fazendo assalto. Só roubando. Foi fazendo assalto. Aí, tá, esses dois indivíduos aí. Foi, tu matou um professor? Foi. Qual motivo tu matou o professor? Por causa que ele reagiu no assalto. E aí quer dizer que você, tipo, carro do reagiu um assalto, você matou um pai de família. Sim, senhor. Você tinha quantos anos quando ele matou o professor? Eu tinha 16. Né? Onde falou, qual foi a cidade do Maranhão? Sailândia. Sailândia do Maranhão. Sim, senhor. Passou, aí você é fugitivo do 100. Foi, vai ser um ano e nove. Tava na casa de quem aqui? Não, tava lá em casa, aí o cara foi buscar pra me fazer parar. Deu quantos tiros no professor? Foi só dois disparos mesmo lá na hora. Ainda levou as coisas do professor ainda depois que matou? Não, ninguém não chegou a levar nada lá da farmácia, não. Ah, então tá aí, ó. Sailândia, esse indivíduo. A gente está estando aqui pro grupo do 17º Batalhão.